13º, férias e todo esse dinheiro extra, as pessoas geralmente exageram nos gastos do mês de dezembro. A semana toda eu pego e ralo, aí eu ganho e pago. Algumas vezes, comprar sem necessidade ou por simples prazer pode estar relacionado ao transtorno de compras compulsivas, levando a pessoa a se endividar ainda mais nessa época do ano. Nessa época de fim de ano, são muitas confraternizações e acaba tendo um estímulo maior, justamente para que as pessoas possam consumir, para amigos secretos, presentes de Natal e tudo mais. Então, esse consumo ele acaba sendo maior, o estímulo para esse consumo seja maior, e essas pessoas que já têm uma tendência para o comportamento compulsivo, as compras compulsivas, elas acabam se prejudicando, porque é um estímulo maior e elas acabam exagerando no seu consumo. Mesmo para aqueles que não têm o transtorno, é importante se programar e controlar os gastos supérfluos. O principal ponto é ter o cuidado de relacionar todas as suas receitas, todos os seus rendimentos, o que você está recebendo, e depois relacionar todos os seus gastos, todas as suas dívidas já fixas, para saber se o seu valor já está compatível com o que você precisa pagar, e também suas próximas despesas, muitas vezes em janeiro, dependendo do seu... da sua relação, da sua rotina, você vai ter IPVA, vai ter IPTU, despesas escolares, são despesas que não são fixas de um mês, mas que elas vão aparecer em determinado momento. E essa renda extra que acontece em dezembro, ela pode ajudar a pagar esses valores. E aí você pode, a partir daí, ver o que você pode ainda gastar para os seus gastos pessoais de lazer. Em todo caso, o segredo ainda é prevenir. Pagar as contas e separar o que sobra para os gastos extras. Afinal, ano novo, dívidas novas. Estou mais focado em pagar as contas e me preparar, mas na medida do possível eu vou lembrar de algumas pessoas que eu considero importantes e vou tentar prestigiar com o que a gente pode fazer.